eu sou o Felipe Zambardini, estamos aqui em mais um vídeo do canal. E no vídeo de hoje é mais um Urbans com Zamba, que não vai ser bem um rolê 100% de urbano. Por quê? Claro que é 100% de urbano, que eu tô na rua, mas o que que eu digo que não vai ser 100%? Esse vídeo é mais pra eu trocar uma ideia com vocês aqui do canal. Vocês que já são aqui do canal há um tempo, viram que o último vídeo, os comentários estavam bloqueados e o alcance do vídeo foi muito baixo. Tipo, não teve 400 views. O YouTube está dizendo que o meu canal é impróprio para as crianças. E aí eu tentei mexer na configuração, tentei fazer tudo o que eu podia fazer e não consegui desbloquear o meu canal. Eu espero que eu consiga postar esse vídeo para dar esse recado para vocês, mas é isso. Vamos lutar contra o YouTube e seguir acreditando aqui no canal, porque tem muito vídeo para eu fazer. Eu vou escapar aqui pelo trânsito e a gente já volta a trocar ideia. E é isso, deu uma escapadinha ali no trânsito. E o que que acontece? Vou tentar postar esse Urbans com Zamba no canal e ver se eles vão bloquear ou não o vídeo, da mesma forma que bloqueou o vídeo passado, que foi o Coffee Session na pista. Eu não sei realmente se é algum erro meu de configuração de privacidade, de segurança de menores. Realmente eu não sei o que está pegando, mas como eu falei no começo do vídeo, vamos seguir acreditando no canal. Tem muito vídeo que eu quero produzir. Vai ter vídeo agora ensinando a cair com proteção, ensinando a cair sem proteção. Cara, tem muita coisa pra gente fazer, sem dúvidas nenhuma. E seguimos. Você que é novo no canal, esse é seu primeiro vídeo, tá lá? Desabafo com o YouTube. Vamos colocar assim, desabafo com o YouTube, que não nos ajuda em nada. E você tá, vamos ver o que, que esse cara aí, patinador, tal de Felipe Zamba, quer desabafar. É isso. O YouTube não ajuda nada canais pequenos, nichado, sabe? A gente tem um nicho que é a patinação, é uma parada legal, a gente gera um conteúdo legal e o YouTube vai lá, corta a monetização, que eu já não ganho nada. Até hoje eu não consegui retirar o primeiro dinheiro que o YouTube disse que eu tinha o direito de receber, tá ligado? E agora, bloqueando os meus comentários, bloqueando vários vídeos, dizendo que basicamente que os meus vídeos não são bons exemplos. E aí eu fico de cara, porque tem um monte de canal aí de um monte de besteira com mais de 2 milhões de views. E, pô, por que que isso acontece com o meu canal, tá ligado? E aí, tava na loja e a loja é do lado da beira-mar de São José, do lado da pista, do lado de todo esse flow. E eu tava estressadão, né, cara? Passando por alguns problemas pessoais, todo mundo tem problemas pessoais. Eu falei, cara, nada é melhor do que patinar, sentir o ventão na cara e ficar olhando lá o Cambirela, aquela montanha lá atrás, é porque vocês estão de fichai. Aquela montanha lá atrás é muito linda. Aí eu pensei, vou relaxar, vou ficar relaxadão. E é isso. Patinar de leve,
suar, relaxar as pernas, porque é clichê, né? É clichê. Para tudo tem uma solução, menos para a morte. Eu tenho saúde, tenho um monte de amigos, tenho uma família da hora, então o resto a gente resolve, tá ligado? E o patins é o nosso remédio, o nosso calmante, tira aquele câncer que a gente pega de dias estressantes e vamos que vamos. Fechou? Eu espero que o patins faça tão bem na vida de vocês, da mesma forma que faz na minha vida. Demorou? Vamos seguir patinando. Salve! Dá aquela passada na pista, né? Pra não dizer que não. Fazer uns carving, tá ligado? Ai, vocês estão vendo, né? Eu tô com a máquina, né? A linha NRK da fila é sensacional. Precisou da gente, galera? O canal tem patrocínio da loja. Eu trabalho na loja da Go Roller. Precisou de patins? GoRoller.com.br. Ou o melhor de todos, chama a gente no WhatsApp que tá aparecendo aí na tela. Eu vou dar uma suada aqui na pista, fazer uns carves. Meu celular voou e ele não quebrou, não quebrou, ficou zero, zero, não quebrou nadinho. Fizemos uns carves e vamos seguir patinando no flow. O celular deu umas boas arranhadas. Mas não dá nada, nadinha, não dá nada. Cara, não sei se vocês vão poder comentar nesse vídeo, mas se puderem, se o YouTube não bloquear, comentem aí qual que é o lugar favorito que vocês gostam de patinar e desestressar. O meu é a beira-mar de São José, aqui na Grande Florianópolis. Galera, eu finalizo esse vídeo, um mini desabafo com o YouTube aqui na Rodela, onde a gente ensina tantas pessoas a patinar com projetos de aulas gratuitas da Go Roller, para dizer também que, se Deus quiser, se der tudo certo, no próximo vídeo, terça-feira de manhã, nesse mesmo local aqui, eu vou ensinar a vocês como cair de patins com as proteções. Fechou? E é isso. Eu aguardo vocês até o próximo vídeo do canal. Até lá!